Thaís, tudo bom, gente linda? Vamos começar mais um vlog. E hoje eu já tô aqui no Outlet. Vamos gastar os milhões que a gente não tem. A gente veio comprar, né? Porque a gente veio com a mala praticamente vazia. Caí que tá precisando de roupa. Eu falei, não vou gastar aqui no Brasil de jeito nenhum, porque dizem que lá tem roupa muito melhor e mais barata. Ezequiel também, a mala do Ezequiel veio super vazia. Da Elisa eu vim na ideia de comprar roupa pra ela pra mais pra frente, sabe? Pra quando... Epa, neném chorando. Olha aí. Gente, olha isso aqui. Virou. Olha aqui. Gente, essa criança estava deitada de barriga pra cima. Olha como é que já tá. Ela tá terrível, terrível. Enfim, vamos pras compras. Eu vou cuidar do neném aqui e depois nos falamos. Ah, o Ezequiel pegou ela, então vamos. As meninas não estão comigo no momento porque elas foram em um outro parque. E a gente, eu até fui lá rapidinho com elas e tal, mas começou a chover e eu resolvi ir embora. E aí vim com o Ezequiel. Aí depois elas vão vir pra cá também e nós vamos fazer compras. Agora Vitória Secrets. Oi, titia, já tô aqui no carrinho. Tô gravando vlog com vocês. Olha só, gente, o desespero dela pegar a câmera. Eu tô gravando, toma. E o outro? Tá vendo o mapa do Outlet pra poder... É, mas eu não sei onde a gente tá. Achou a Forever. Achou? Cadê a Forever? Forever 21. Forever 21, a gente só tem que descobrir onde que a gente tá. Gente, a gente parou pra comer. Eu e o Caio estamos comendo essa coisa aqui, ó. Charles. É lanche, gente. É lanche, é gostoso. É um pão com frango e batata frita. A gente é muito difícil de saber pedir. Eu comi sub. Esse aqui é o Para o Subway. É muito difícil de entender, porque a gente não consegue ler o que está escrito ali. Aí a gente... Mas aqui o legal é que muitos falam espanhol. Eu não tive dificuldade. Aqui no Outlet. Que é o Outlet Premium da International Drive. Ah, tá. Eu, como eu não saí daqui, porque com a Elisa e poderia lá, eu não sei. Eu fui pelo desenho. Eu vi o desenho ali e falei, ah, então é aquilo ali mesmo. Porque não vai ter erro, né? Eu vou lá pedir uma coisa e ela vem com outra. Ah, tá bom. Mas, gente, eu como lanche já pensando em Camila, pela comida, ai, brasileiro, normal. Eu fico aqui, mas na cabeça, ela Camila. Sem um. Enfim, vim na loja que eu queria, porque o Ezequiel tava perdido, assim, querendo entrar em tudo. Agora cheguei na Carteres e vou fazer a festa. Já pegou um? Já tô forte na minha mão segurando, não sei se eu vou levar. Quanto é isso? Não sei. Deixa eu mostrar a galera aqui. Tá vendo? Não, mas tem ela que é assim, ter. Ó, pega e olha o preço. Nossa, irmão, 14, mas pegou onde? Olha lá, com 60 off. Aí é bom. 60. Tem 60 off e a gente mais 25%. Um 25%, ou que é que explicou no começo. Mega barato. Gente, é muito barato. Olha aqui, ó. 9 dólares esses vestidinhos que são muito bonitinhos, olha. Eu amei. Ezequiel, depois de cantar uma coisa pra ela se acalmar. E mamãe não conseguia cantar há muito tempo. Vamos ficar aqui esperando a mamãe. Mamãe ali comprando as coisas. E a gente fica aqui esperando. O que você tá fazendo aqui? Meu Deus. Tô separando aqui pra ver se eu tô levando coisas a mais pra uma idade. Mas assim, no chão da loja? Ah, mas então, né, você vai demorar? Porque eu vou ter tanta roupa aqui. Não vai demorar nada. Vamos ver se minha mãe é expert. Bom, gente, saímos da Carteres. Eu gastei... Caraca, ah, não dá pra ver. E que é engraçado aqui é que eles já mandam com cabide, com tudo. Olha a Elisa como é que tá. Gente, até agora eu não achei uma touca que coubesse na cabeça dessa criança. Vocês acreditam? Eu esqueci de trazer touca. É a cabeça. E aí não tô achando nada. Só acho de recém-nascido. Não acho pra tamanho dela. Ela é minha cabeçudinha. Tadinha, né? Nada. É porque só tem pra recém-nascido. Então ela é minha bebezinha. Ai, Kaique, pega aí, caiu. Então ela é minha
bebezinha, gente. Então ela é minha bebezinha. Enfim, a gente comprou. Eu quero fazer a conta de quanto que deu real pra falar pra vocês. Quanto é que deu e quanto é que deu de desconto e tudo mais. Porque assim eu já não sei. Eu saí pegando, porque foi o meu maior objetivo dessa viagem, era comprar coisa pra Elisa, porque ela não tinha muita opção de roupa pra 6 meses, 9 meses e 1 ano. Ela só tinha 5 bodies de cada, que foi o que a Twila levou da outra vez que ela veio aqui. Então meu maior objetivo era comprar roupa pra Elisa. Aí eu saí pegando tudo que eu precisava e coloquei lá, né, que eu tinha me preparado pra ir. E aí eu não sei exatamente quanto que deu, assim, eu acho que eu paguei uns 240 dólares, foi 30 e pouco. 37. Foi 237 dólares. Nosso dólar a gente comprou era 3,60, eu acho que deu uns 800 e poucos reais. Mas eu quero ver ali e mostrar pra vocês depois no vídeo de comprinha tudo direitinho. Agora nós estamos indo comer, porque tá todo mundo morrendo de fome. E eu vou desligar porque eu não aguento mais, gente. Segurar aqui, segurar aqui, porque ela não quer ficar aqui. Ela bota ela ali, parece que tem espinho. Até que ontem ela ficou muito bem ali, mas hoje ela não tá muito afim, não. Hoje ela tá meio irritada. Ela tá irritando, chorando fácil, não tá conseguindo dormir. Olha isso, gente. Elisa da mamãe. Gostosa, gostosa, gostosa da mamãe. É a princesinha mais gostosa desse mundo. Viu? Já decoraram a minha musiquinha. Gente, é todo dia, tipo, umas 5 vezes por dia. Como não decorar? Ainda é gostosa a música, gente. Faz sentido. Tem que criar o funk dessa música. Gente, o Ita tem um monte de dancinha. Cada hora ele faz uma. Como é que é aquela assim? Do bracinho? Eu aprendi. Olha isso, gente. Como esse menino faz rápido, senhor. Eu também aprendi, tá? Ô, Camila. Camila, eu também aprendi. Eu tava lá na loja fazendo. Aí o Ezequiel, o que que é isso? Foi no automático, tá? Eu lá fazendo. Não, parece que eu tava com vontade de fazer xixi, eu falei, ah, vou fazer dancinha. Chegamos aqui no restaurante, compramos o resto do pessoal. Meninas, tudo aqui. Agora eu tô salvando, conversando e tal. E a Ana pediu umas comidinhas diferentes. E esse aqui é o SPF. Incrível. Elisa da mamãe. Gostosa, gostosa, gostosa da mamãe. Tem que comer e depois ler. Olha, Kaique, olha aí. Tem que comer primeiro o biscoito, depois você pode ler. Que bagunça, hein? É porque eu tô organizando tudo aqui, porque agora nós vamos trocar de casa. A viagem com o CBB encerra amanhã pela manhã. As meninas vão embora pro Brasil. E eu, Ezequiel e o Kaique e Elisa vamos começar a nossa viagem em família, né? Separados, sozinhos e tal. A gente vai ficar mais uma semana aqui. Então eu tô organizando. Aqui são só roupas sujas do Kaique. Que aí lá na outra casa também tem máquina de lavar e tal. Eu vou lavar a roupa lá e tal. E aí eu já tô fechando, já fechei uma mala, que é a mala com as comprinhas, né, com as coisas só de comprinha. Aqui é só minhas coisas, eu ainda não organizei. Finalizando aqui a do Kaique, já arrumei as coisinhas dele, algumas comprinhas e tal. E agora aqui, roupa suja. Vou colocar aqui também, mas dentro de um saco, porque amanhã a gente vai lavar essa roupa, porque não dá, né. A gente trouxe pouca roupa e tal, e eu não encontrei muita coisa pro Kaique até agora. De roupa mesmo, a gente só comprou 2 casacos e 1 tênis.
Foi, o resto foi bobeirinha que ele comprou em parque. Mas só compramos isso. E aí amanhã não, que eu vou tirar o dia pra descansar. Mas no próximo dia a gente vai ver se a gente sai pra comprar realmente roupa pra ele. Pra Elisa, graças a Deus, já fechou a cota, entre aspas. Porque, tipo, eu já comprei tudo que eu precisava comprar realmente pra ela. Mas eu quero comprar sapatinho e quero comprar as coisas de alimentação. E é isso. É isso, gente. Eu vou encerrar aqui o vídeo. Amanhã eu começo um novo vlog pra vocês, tá bom? Beijos. Fiquem com Deus e até as próximas redes. Bye!